Então, gente, seguindo o Rio Negro, a gente chegou no Refúgio Sumaúma, que é o lugar perfeito para aproveitar um dia de chuva assim. A gente vai ficar no Chalé Preguiça. Preguiça. Olha isso aqui, gente. Vocês estão ouvindo barulho? Que delícia, que delícia. Fez a entrada pela mata. Chegamos no nosso chalé.